Mais treta do Silver Cop, galera. Mais treta do Silver Cop. O que aconteceu? O Silver Cop respondeu a resposta do Soldado Mourão, né? Que o Soldado Mourão lá falou sobre aquilo, disse fake e tudo mais. E o Soldado Mourão respondeu a resposta do Silver Cop. Eu vou mostrar para vocês aqui, a gente vai ver os dois vídeos, tá? A gente vai ver as duas versões, as duas partes do que aconteceu. É, eu não sei se eu vou separar isso aqui primeiro na do Silver Cop e depois na do Soldado Mourão. Não sei. E depois que a gente vê esse vídeo aqui e tudo mais, eu vou comentar, né, um pouquinho das coisas. Então é isso aí. Olá, eu sou o Newton. Vamos ver esse vídeo, mas um pouquinho antes disso eu queria só te pedir para dar o seu apoio, né? Se inscreve aí no meu canal, deixa o likezão nesse vídeo porque me ajuda bastante, me ajuda demais. E, bom, é sério, ajuda muito. Então vamos dar o play aqui no negócio logo e vamos lá. Soldadinho pela sala. Agora você escuta, viu? Agora você escuta quietinho, sem falar um pio. Prepara pro esculacho, arrombado. O esperma de soldado. Você tem noção do que você falou? Ainda resta dentro da sua cabeça um pedacinho, pelo menos, desse tamanhozinho de um cérebro? Todo mundo que tá assistindo essa porra aqui, pega a visão no que eu vou falar. O assunto vai ser retratado por partes. Só pra você não sair daí igual um imbecil comentando o que você não sabe, porque quem falou as coisas não tem prova nenhuma do que falou. Escuta essa porra aqui até o fim pra você poder basear o seu pensamento. Não que eu me importe, porque eu tô cagando pra vocês. Escuta, porque o único que se prejudica em julgar sem saber a verdade é você e não eu. Me acidentei de carro e meu melhor amigo morreu do meu lado. Daqui a pouco isso aqui vai continuar sendo falado, mas pera aí que antes disso eu tenho um recado. Imbecil aí, PM, PM. Eu sei que o interesse que você fez nessa porra desse vídeo que você fez foi justamente ter essa resposta aqui. Eu quero deixar uma coisa muito bem avisada. Tudo que saiu da sua boca não vai ficar assim. Presta atenção no que eu tô falando. Quero que você olhe dentro do meu olho, que você tenha noção de que tudo que você falou você vai engolir. Eu tenho que repetir mais uma vez. Essa porra dessa explicação aqui não é por causa de você, não é por causa das pessoas que seguiu o efeito manada por causa de uma mentira que você inventou, por causa da porra de um vídeo que você fez. Isso aqui é pra família. O cara tinha uma família, um homem e eu sustento umas cinco bocas diferentes. Eu não sou um bandido, eu tenho a minha responsabilidade, eu tenho a minha integridade, eu sou uma pessoa comum e normal. Nem youtuber eu não sou. Essa porra aqui não me faz sobreviver. Não, independente disso aqui existir ou não, vai ter um prato de comida pros meus e pra minha família. Você se prepara pro esculacho que eu vou ensinar você a ser gente, seu moleque. Sofri um acidente e eu não perdi nenhum amigo, eu perdi um irmão. Pera lá, vamos seguir a porra da ordem dos fatos. Sofri um acidente, o Renato foi numa ambulância pra um hospital e eu fui pra outro hospital com os outros dois que tava no carro também. Tinha acontecido mais ou menos 11h45 da noite, de madrugada eu recebo a notícia que o Renato tinha falecido. Foi de 5 minutos que eu recebi a notícia, chorando, entrou dois policial dentro do quarto. Já se prepara, meu filho, porque a versão que o imbecil contou não foi nada do que aconteceu e ainda teve mais coisa que vocês não sabem que foi falado lá no dia. Só que detalhe, o que você não contava é que eu tenho prova. Se você não ficar de biquinho calado, inventar de... Eu queria falar aqui que ele disse que tinha prova, né? Eu vi o vídeo uma vez, eu tô vendo de novo. Mas eu não sei se, quais provas o Silver apresentou também, tá? É, lembrando, eu não tô tomando lado de ninguém. Eu só tô falando aqui aquilo que eu não sei bem o que eu disse, o Silver disse, referindo-se a provas. E tem mais alguma coisa, tem mais uma coisinha também, na verdade. Quando ele fala sobre o negócio ser fake ou não, vocês têm que prestar atenção quando ele vai falar sobre isso também, tá? De colocar mais uma única vez qualquer argumento que a morte do Renato tá nas minhas costas, eu vou fuder com a sua vida. Você não tá brincando com internet, não. Nós tá falando de uma vida, irmão. Nós tá falando de uma pessoa. Você colocar a morte de alguém nas costas de um inocente, não é algo que eu vou cobrar, não, filho. É algo que a polícia vai cobrar, não. Você vai sentir a ira de Deus na sua vida. Já vamos começar. Os dois imbecil chegou lá, os dois policial que ele mandou ele. Outro adendo muito importante, isso aqui não é contra a instituição polícia. Eu cresci sentindo na pele o que é você ter um parente que sai pra rua disposto a morrer por pessoas. Então jamais ia denegrir a instituição polícia. Nem mesmo no meu particular, pessoalmente, eu permito que alguém fale mal da instituição perto de mim. Só que a instituição é feita por pessoas. Pessoas igual o imbecil que gravou o vídeo. É por causa de pessoas igual você, que ao invés da instituição ser bem vista pelo país, é mal vista. Porque dentro dela, existem pessoas que têm o cérebro menor que uma burca, igual o seu. É só você acompanhar a linha de raciocínio. Se a porra do vídeo é real ou é fake, qual que é a desgraça da diferença? A causa do vídeo era o racismo, o que é muito maior se o vídeo é real, se o vídeo é falso, se o vídeo é o diabo que for. Recebi mensagem de preto e preta do Brasil inteiro falando que tinha se sentido representado, falando que tinha se sentido empoderado. Essa era a porra do objetivo. Saber se o vídeo é real, se o vídeo não é, o que que importa, irmão? Que porra que importa essa porra? Não é da minha boca que vocês vão ouvir se o vídeo é real ou se não é, não, porque eu tô pouco me fudendo pra sua opinião. Se você tivesse feito um vídeo falando a sua opinião sobre o vídeo ser falso, caguei pra você. Você não consegue ter uma porcentagem cerebral que você interprete aquilo como algo positivo? Porque violência, irmão, violência, consegue ter tanta insuficiência de inteligência ao ponto de saber que regra sobre racismo existe, lei sobre racismo existe, é um crime. Resolve?
Você tem alguém preto na sua família pra você saber se resolve, seu porra? O Brasil inteiro assistiu a parada e entendeu a missão do vídeo. A missão do vídeo foi concluída. O estuprador, se a porra de um assassino, se depender da justiça, o cara fica solto. De lá um racista parar de ser racista só porque existe uma lei contra isso. Vai tomar no seu cu. A única mensagem que o vídeo tentou passar é que às vezes quando uma situação dessa acontece, abaixar a cabeça só vai fazer ela continuar acontecendo. Às vezes uma situação drástica resolve rapidinho e os pretos entenderam isso. Todos entenderam isso. Tanto que a discussão não foi feita se o vídeo era real ou se não era. As pessoas mandando o quanto que elas estavam se sentindo empoderadas por estar assistindo um bagulho. É, eu vou só comentar pra, né, ele vai continuar falando aí e tudo mais, tá? É, mas vocês perceberam que, tipo, ele não afirmou que o vídeo era verdade. Na verdade, ele deu a entender que o vídeo, na verdade, não era verdade. E tá falando sobre a representatividade que o vídeo teve e tudo mais. Eu reconheço isso também, ok? Mas eu acredito que essa representatividade que o vídeo teve ainda não justifica, né, ter aproveitado o hype. Foi o que eu falei no meu último vídeo. É, eu acho que eu vou colocar aí pra você clicar aí, se você quiser ver, tá? Eu falei basicamente isso tudo sobre surfar no hype de galera que quer militar e tudo mais. Não tô falando que se as pessoas são contra racismo, elas querem militar à toa, tá? Por favor, não tô falando isso. Mas tô falando que, tipo, a galera, os youtubers e tudo mais, aproveitam dessas pessoas que estão cheias de ódio pra depositar contra pessoas. E, lógico, todo mundo tá cheio de ódio pra depositar contra racistas e tudo mais. Agora, o negócio é que, de qualquer jeito, eu vejo como se ele tivesse aproveitado disso, né? Posso estar errado. Aqui. A mensagem foi passada, a mensagem foi concluída. A morte do cara não tem 1% a ver. Tanto que onde você pode provar que a pessoa que tava no vídeo é a mesma pessoa que morreu? Você é burro? Vocês que estão passando a mensagem desse cara pra frente, vocês têm problema mental? Vocês têm a prova de quem tava na porra do vídeo é o cara que morreu? O cara que eu tive que ver sendo enterrado é uma pessoa que eu amava e sempre vou amar. Mas o soldado disse que você tava lá infeliz. Você tava presente no local pra saber se eu falei? Tava com outras duas pessoas que estavam em choque, tinham acabado de sofrer um acidente e eu também. A única coisa que eu queria com os dois policiais lá dentro era fazer eles vazão, porque quando os policiais chegou, você já foi... Vai estudar ou amaldiçoar. Quer saber o que realmente aconteceu na porra da conversa? Primeiro que eu já quero deixar uma coisa muito clara. Na descrição dessa porra desse vídeo aqui, eu vou deixar um vídeo onde tem o depoimento de outras pessoas que estavam lá. Segunda coisa, eu tô com a verdade, irmão. E o bem sempre vence o mal. Não esqueça disso. Terceira coisa, é porque assim, nem ver o vídeo desse burro, eu vi. Você tem ideia? As coisas que eu tô falando aqui é coisas que eu fiquei sabendo que você falou. Nem perder o meu tempo de assistir a bosta do seu vídeo, eu perdi. Igual você tá assistindo aqui. O seu interesse é óbvio que é muito claro. Meu interesse é muito claro. Você ter mandado duas pessoas lá e ter descumprido mais ou menos umas 4 leis diferentes, mostra que a porra do seu objetivo é muito claro. Olha pra mim, irmão. Você conhece a minha história? Fico 3 meses sem postar vídeo nessa porra. Já tinha muito seguidor antes mesmo de acontecer o vídeo. E eles sabem. Quem tava comigo desde o começo sabe. Esse eu sou um cara YouTube. Esse eu sou a porra de um digital influencer. Meu Instagram a cada 2 semanas era uma história. Faço o que eu faço pra tirar uma brisa. Eu faço o que eu faço porque eu amo fazer. Ou eu tento entreter pessoas ou mudar a vida delas com uma risada que sai de dentro delas. Ou eu tento passar a porra de uma mensagem. Por causa da minha aparência, se por causa da forma que eu falo, você me considera um bandido, um projeto de bandido, como tá sendo falado. Parabéns pra você, isso aí só mostra o quanto você ultrapassa o que é ser um idiota. Voltando, os dois que foram lá pra tirar a informação, que daí já é um dos crimes, informações privilegiadas sem ter nenhum tipo de mandato. Você tá querendo dizer que você deu informações dele, não do jeito que ele falou. Muito pelo contrário do jeito que ele falou. Agora o que as pessoas não sabem é o que vocês falaram. Outro fato importante, a diretoria do hospital não chamou a polícia em momento algum. Não preciso ficar dando aqui uma aula de lei que você deveria saber muito bem. Daqui a pouco, se você continuar achando que você é o bichão, você vai ver o processo tamanho que você vai levar. E com isso aqui, você ainda tem uma oportunidade de ser íntegro, de ser um ser humano, não na rede, não na mídia, mas pra mim, diretamente pra mim, pedir desculpa pelo que você fez. A PRF já tinha apurado os fatos e não tinha nada que a polícia militar tava lá dentro. Um amigo seu me reconheceu e mandou você ir lá. Não teve nem a audácia de olhar dentro do meu olho. Você mandou dois dos seus cavalo. Eles contaram pra você qual era o interesse deles? As perguntas que eles fizeram sobre como que eu ganhava dinheiro, quanto dinheiro eu ganhava com o YouTube, mostra mais uma vez o quanto que o interesse de vocês é rodeado em mídia social. Meus vídeos no YouTube não me geram R$1. Eu não tenho por que querer. Quem tá comigo desde o começo? Não essas pessoas novas que chegaram em mim por causa desse bagulho. O que aconteceu do vídeo viralizar dessa forma foi uma consequência, não uma vontade, não um objetivo. A mensagem e o objetivo já foi falado nesse vídeo. Vamos continuar o assunto dos seus dois bacaninha lá. Eles falaram pra você sobre o preconceito? Falaram pra você que quando eles foram fazer pergunta pros caras que tava no banco de trás no acidente, negro, ele afirmou que a pessoa tinha passagens pela polícia sem ter. Você tem passagem pela polícia? Não. Fala, rapaz, você tem passagem pela polícia? Não. Eu sei que você tem. Fala, você tem passagem pela polícia?
A mesma coisa comigo e a mesma coisa com o outro que tava com a gente. É a cor? É o jeito de falar? É a vestimenta? Seu burro. A parte que ele me perguntou sobre quanto que eu ganho e eu falei não interessa, ele falou pra você? Pra você ter colocado como se os caras tivessem chegado e eu me arreganhei, jamais que teria nessa história aí um não te interessa. Não abaixo a minha cabeça pra nada e tenho a responsabilidade de responder sobre os atos que eu cometi. Acho que eu ia me arreganhar pra alguém? Eu tinha dois piá na sala em estado de choque, seu demente. Tinha acabado de bater um carro e há 5 minutos tinha recebido a notícia que o meu irmão morreu. Porra, do seu interesse era saber sobre vídeo. Eu 36 horas sem conseguir parar de chorar e você fazendo um vídeo dizendo que eu sou culpado sobre a morte de alguém, seu porra. Não fui pra Santa Catarina pra fugir de porra nenhuma. O Renato não foi pra fugir de nada. Eu fui trabalhar e ele me pediu pra ir, porque ele tinha compromissos lá. O sucesso do vídeo deixava o Renato maravilhado, deixava ele feliz. Tudo quanto é coisa que acontecia, famoso postava: Derek, olha isso aqui, mano. Tudo isso tava acontecendo. Ele falou que o sucesso do negócio deixava o Renato feliz, certo? Isso não implica diretamente que o Renato tinha alguma coisa a ver com o vídeo também, né? Mas é estranho ele mencionar o Renato ficar feliz sabendo que a acusação era o Renato ser o cara do vídeo, né? O cara do vídeo que morreu. E... bom... vamos lá, né? Acontecendo. Lembra, gente, eu não tô, tipo, querendo acusar o cara de nada demais. Eu tô. Na verdade, eu tô cagando pra qualquer coisa, assim, sabe? Eu só quero compartilhar a notícia com vocês e comentar um pouquinho do meu ponto de vista e tudo mais. Mas se vocês quiserem comentar aí pra mim, vocês comentem também, fiquem à vontade. Porque dia 18 de janeiro a gente ia abrir um canal nosso. Na verdade não seria nosso, seria dele. Obviamente que ia aparecer constantemente, porque a nossa vida era junto. Renato não era um cara que apareceu no vídeo não, infeliz. O Renato era minha família, tio. Era sangue do meu sangue. Tive que enterrar um irmão meu com pessoas que não... não era o cara que apareceu no vídeo, era sangue do meu sangue. Essas duas coisas não tem muita relação, sabe? Mas ele pelo menos negou, ele falou, né, que o cara não apareceu no vídeo. Isso aí. Não sei, gente, eu não sou nenhum metaforando, né, pra ter uma análise muito boa dessa parte. Não tinham informação por completo e tinham assistido a bosta do seu vídeo olhando de baixo pra cima, sem nem saber a metade da história. Você tem noção dessa resposta? Você tem noção dessa responsabilidade? Tem noção do efeito que o que você fez sem informação nenhuma causa? Ou será que você consegue ser tão acefa a ponto de processar realmente tudo que você falou naquela bosta daquele vídeo pra ter visualização e like? Mostrou que sabe todas as informações sobre mim, onde eu nasci, bababá, que eu fiquei sabendo que isso ia acontecer? Vem aqui no meu endereço então e fala olhando dentro do meu olho que eu sou culpado pela morte de alguém. Mesmo que não tô de forma alguma afirmando, eu tô dizendo mesmo que Renato tivesse naquele vídeo e aquele vídeo fosse um fake, jamais você poderia falar o que você falou. Porque você não tava do nosso lado, você não sabe a nossa história, você não sabe há quanto tempo que eu conheço ele, você não sabe de porra nenhuma, seu filho da puta. Esquecendo um pouco esse arrombado, eu quero deixar uma coisa muito clara, e não é pra você que tá assistindo, não que seja uma coisa que precise, porque quem precisa já sabe de toda a verdade. A mulher do Renato e os dois filhos dele sabe o que tá dentro do meu coração. Não me importa um pingo com o que você fala. Minha família e os nossos amigos, Dudu, Leleque, Danilo, Eliton, pessoas que convivem com nós, eles sabem a verdade, é só eles que têm que saber. O motivo disso aqui é porque jamais poderia ficar impune um imbecil falar as coisas que falou. Eu sei do meu sentimento, mais importante, Deus... eles sabem a verdade, só eles têm que saber. E ele não fala nem que o vídeo é fake, nem que o vídeo não é fake. Ele não vai falar isso pro resto do vídeo também, presta atenção. Sabe do meu sentimento por isso. Ô, meu filho, pra você que foi no efeito manada, presta muito bem atenção no que eu vou te falar. O julgamento desse cara, perante Deus, de ter falado as coisas que ele falou, vai ser devastador na vida dele. Você que continuou compartilhando as ideias dele, você que continuou comentando as bosta que ele falou, para, analisa, repensa e vê se tem sentido alguma coisa, pra você não virar um bosta. Cria na sua cabeça um trisco de maturidade, pra você não acabar se fudendo igual esse cara vai se fuder. Pra você, soldado, último recado, tem noção na sua cabeça que o arrependimento é uma dádiva. A responsabilidade sobre as suas palavras pra ganhar view e like tem um peso tremendo na sua vida. Humildade, o reconhecimento de saber quando erra, é muito bem visto nos olhos de Deus. Então presta atenção nessas palavras. Pra TV, o que foi falado, os report, não tem nem como exigir que eles façam diferente. É o trampo deles. Pegam a porra de uma polêmica, eles dão a opinião deles de uma forma muito mais exagerada, como um que teve aí que sei o que, de projetinho de banco, sei lá que o infeliz falou, mas dá pra se entender. Por mais que seja uma profissão que pode acabar com a vida de alguém, eu quero deixar muito bem claro que não é o meu caso, porque eu caguei pros seus comentários, tanto do repórter, tanto das pessoas que ficam mandando as bosta que fica falando, porque eu já falei, eu vou repetir, o que importa é o meu coração, é a família dele, a minha família e os meus amigos. Vocês são só vocês só, e lógico, as pessoas que me acompanham, que gostam de mim, que por algum motivo eu já mudei a vida delas, máximo respeito a elas, precisavam ouvir
ouvir o que realmente é a verdade. As últimas palavras são: se a porra de um vídeo é fake ou não, não muda em nada na mensagem que ele quer passar. Mais uma repetição. Pretos e pretas bombardearam de mensagem dizendo o quanto que aquilo foi ótimo pra eles de ver. Quanto aquilo traz poder, o quanto aquilo traz força. Agora, ligar isso à morte de alguém, principalmente a morte de alguém especial ao ponto que o Renato era pra mim, é falta de vergonha na cara, ou então você tem 15 anos de idade. Sabe o que a vida realmente é. Esse assunto nunca... Isso aqui eu concordo, saca? Tipo, a morte do Renato e tudo mais não tem a ver com vídeo. A morte do Renato não tem a ver com vídeo. Beleza, o Silver tava dirigindo o carro, o Silver tava dirigindo o carro sem CNH, né? Foi lá, bateu o carro, o cara morreu. Ele tem uma certa responsabilidade em relação a isso perante a lei, né? Porque eu acho que isso seria o quê? Homicídio culposo, né? Acredito eu. É, porque ele não tinha habilitação pra dirigir o carro. E aí, mesmo assim, cara, isso foi relacionado com o vídeo, que eu acho que tá errado. Só que eu acho que eu preciso voltar um pouquinho pra lembrar de alguma coisa que eu ia falar além disso. É fake ou não, não muda em nada na mensagem. É isso aqui, ó. Ele não afirmou nem que é verdade, nem que é fake. Na verdade, com tudo que ele tá falando aqui, ele tá dando a entender que é fake, sim. Mas não. Em contrapartida, ele fala sobre o quanto isso sendo, podendo até ser fake, representa a galera que sofre racismo e tudo mais. Eu acho que representação, representatividade, teria formas melhores de representar alguma coisa assim, sabe? Do que só fazer um negócio que vai converter em like e inscrito pra ele e tudo mais. Mas, com certeza, né? Isso, lógico, dá uma certa representatividade. Mas, a partir do momento que isso pode muito ser fake, tira toda a essência da representatividade daquilo ali. Porque... se é fake, foi alguma coisa pensada justamente em usar essa galera pra, né, só ficar do lado dele e fazer o render pra ele, independente da forma que seja, já que ele não ganha dinheiro com o YouTube, nem eu ganho. Mesmo assim, ele tem 2 milhões de inscritos e eu acho que ele deve ganhar alguma coisinha, não sei. Mas eu acho que ele fazer isso seria usar a galera de massa de manobra mesmo, viu? Sendo muito sincero pra vocês. Pra eles de ver. Quanto aquilo traz poder, o quanto aquilo traz... social. Você tá aqui por causa de treta, por causa de... porra, de... vaza embora. Aqui é feito pra alegrar as pessoas e mudar a vida delas. Mas não dependo, não quero inscrito, não quero like, eu quero que você se foda. Tudo que foi falado aqui é por honra e respeito à memória dele. Cial, vamos fazer um exercício aqui comigo? Faz uma arminha aí no seu dedo. Dá uma visualizada no tanto que você julgou e lembra que a porra do seu dedão tá apontado pra você mesmo. É isso aí, galera. Eu vou mostrar pra vocês, eu vou falar pra vocês a resposta do soldado em relação a esse vídeo, né? Ele respondeu esse vídeo aqui. E depois que eu postar esse vídeo, eu já vou postar o da resposta do soldado também. Só que eu peço pra vocês... de alguém? Deixa o like, tá? Abre outro vídeo da resposta, que eu também vou dar minha opinião. O cara falou algumas coisas pertinentes. Eu achei muito massa a forma como o soldado respondeu ele, tá? E eu vou gravar o vídeo assim que eu terminar de gravar esse aqui, só porque esse aqui vai ficar muito grande se eu continuar falando e tudo mais. Vai ficar mais de meia hora, porque o outro vídeo do cara tem uns 10 minutos também. Então é isso, né? Espero que vocês tenham gostado. Eu quero saber a opinião de vocês referente a isso também, tá? Comenta aqui, conversa comigo, fala pra mim o que que vocês acham que tá acontecendo nisso aqui. Papai ama vocês. Até a próxima. Fui.